Localização Praça da Juventude, centro da cidade, é aqui, senhoras e senhores, onde vai acontecer o quê? O arraiar de todos, bandeirolas sendo erguidas, barracas sendo construídas, e aqui também o nosso secretário de Cultura, Eduardo Frazão. O secretário adianta para o povo que está em casa, que está ansioso para festa, sobretudo São João, depois de 2 anos aí complicados, de muita agonia, de muita tristeza, de problemas. O que que Timbiras traz de novidade depois de 2 anos sem festa? Erriba, para a gente da Secretaria de Cultura e Turismo, é um grande prazer, depois de 2 anos parados, realizar o São João de Todos. E esse ano de 2022 a gente está trazendo muita novidade, principalmente em questão de ornamentação. A gente realmente está caprichando. A nossa programação ela inicia a partir do dia 19, domingo, e se encerra no dia 29, na quarta-feira. E para a gente é um grande prazer, a gente está trazendo muitas bandas locais, algumas bandas de fora. Queria dizer também que a gente está focando no trabalho local, na mão de obra local, até para a nossa renda gira em torno, né, do nosso município. A gente sabe que o São João ele não é somente fazer um arraial. Tem muita coisa que envolvida nisso, né? Tem os barraqueiros que gera a sua renda, a da costureira que faz a roupa para a quadrilha. Enfim, é muita coisa que é englobado muita coisa. E para a gente da Secretaria de Cultura é um grande prazer esse ano estar realizando o São João 2022. Muito bem, agora pessoal de casa, fiquei sabendo que todas as noites tem muitas novidades aí, né, secretário? Vão ser, digamos que, o arraial está começando tarde demais, mas tem uma razão para isso. Se começasse no início do mês, certamente os gastos, os custos da realização dessa festa seriam bem mais altos. Então começa dia 19, né? E eu soube que tem uma vasta programação musical todas as noites, muita coisa boa esperando esse povo que está ansioso por festa. Com certeza, Riba, nós teremos aí uma programação de 10 dias, né, de festa, de festejo junino, e nós traremos muita quadrilha, muito boi, muita dança e muitas atrações musicais. Todos os dias terão atrações musicais, né, até por conta desse período, a gente pensou nos barraqueiros para que eles possam vir a lucrar com os eventos. E todos os dias nós teremos atrações culturais. Nós tivemos essa preocupação em trazer quadrilhas de fora, principalmente as quadrilhas daqui do nosso município, que passaram muito tempo com essa sede de arraiais, de dançar. E a gente está muito feliz. Hoje nós estamos aqui nos preparativos. Ainda tem muita coisa boa. Eu espero que essa galera goste, a população goste, a galera curta e que zele pelos enfeites juninos nossos. Muito bem, agora secretário, você já fez todo esse convite, trazendo essas novidades. Eu gostaria que você fizesse agora um convite especial para todo mundo que está ansioso pela festa. Gente, eu queria convidar todos vocês para dia 19 estarem aqui na abertura do nosso arraial. Está sendo feito com todo amor e carinho para todos vocês, e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Vai ficar show de bola. Muito bem, é isso aí, ó. O secretário aqui está a caráter de chapéu. Vou tirar aqui um pouquinho para também me acostumar já com esse clima que começa. E a gente se despede assim, ó. Tá ficando bonito. Você em breve participa e a gente te espera aqui.